Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui é o Thiago, tô trazendo mais um vídeo pro canal, galera! Dos Cavaleiros do Zodíaco, Alma de Ouro, isso mesmo, galera! Vamos continuar nosso modo história! Último episódio aí a gente lutou contra o Cavaleiro de Câncer, uma batalha da hora aí, a gente foi pro Shiryu. Então vamos continuar aqui, agora vamos lutar contra... Vamos pra casa de Libra, é isso? Com o Camus? Beleza, então, galera, vamos lá, só lembrando, galera, se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, compartilha, dá aquele gostei, curte nossa página no Face, galera, se inscreve no canal, ajuda a divulgar nosso canal aí, galera, compartilha nossos vídeos aí, nas redes sociais aí, no Facebook, no Twitter, onde vocês conseguirem ajudar aí, já dá aquela força pra gente, galera, indica nosso canal aí pra um amigo aí, pede pra ele se inscrever pra dar força pro canal, pra mim sempre tá trazendo vídeo novo pra vocês, galera, então, sem mais delonga, vamos lá. Iniciar episódio. O misterioso Cavaleiro de Gêmeos foi derrotado por Shun. E Hyoga libertou-se do domínio que o aprisionava, do golpe Outra Dimensão. Hyoga foi parar na sétima casa. A do Cavaleiro de Ouro de Libra, conhecido por todos como Mestre Ancião. Lá, Hyoga reencontrou uma figura do passado. Camus de Aquário? O que faz na casa de Libra? Não deveria estar protegendo a casa de Aquário? Estou aqui para impedir você. Hyoga, você tem que parar com isso. É uma ordem minha. Eu temo que não possa fazer isso. Nesse caso, não tenho escolha a não ser deter você à força. Da hora, hein? Não posso! Você me ensinou tudo que eu sei. Nunca poderia enfrentá-lo. Você ainda está agindo como uma criança. Mas agora vai ter que me enfrentar como um homem. O bicho vai pegar. O quê? Não. Mamãe... O navio da mamãe está afundando. Vejo minha mãe se afastando de mim. Até o fundo do mar. Mamãe... O bagulho vai ficar louco. Silêncio. Aqui, hein? Eu apenas livrei você de sua maior fraqueza, desse seu incessante lamento pelos que já morreram. Apesar de você ser o meu mestre, pagará por isso. Da hora, hein, mano? Vamos pra treta agora. Aí, no caso, Camus afundou o barco que a mãe do Hyoga tava morta lá, né? Aí agora ele não consegue mais ver ela. Minha por isso que única ele tá bravo. Resposta é simplesmente lutar. Esse pequeno Cosmo não vai conseguir me derrotar. Vamos ver, truta. Lutem. Lutem. Ninguém tem o direito de tirar minha mãe de mim. Então, você está pronto, Hyoga? Ah, moleque. Isso é tudo? Trovão Aurora. Ah, popo. Puta, quase que eu pegava ele. Ferrou. Nossa, me jogou pra longe, irmão. Isso é tudo que você sabe. Esquipe de gelo. Caramba. Mal chato, mano. Isso é tudo que você sabe. E diamante! Ó, de diamante! Camus! Prepare-se para enfrentar a fúria de um homem que perdeu a mãe! Hyoga! Trovorora! Ataque! Você quer que eu me esqueça da minha mãe, é isso? Não, não posso. Eu nunca poderia esquecê-la. Eu sinto em seu coração muito amor por sua mãe, mas também muito ódio. Essas emoções mantêm você afastado demais do Cosmo Máximo, de todo o Cavaleiro. Nossa, muito forte a Aurora dele, mano. Capaz. É essa a verdadeira extensão do seu Cosmo. Então se preparem, irmão. Eu preciso seguir em frente. Peguei. Muito da hora, mano. Trovão Aurora, ataque! Olha que foda, velho. Fique frio!
Por favor, deixe-me passar. Camus, círculo de gelo. Não quero mais lutar contra você. Toma! Toma! Esquife de gelo! Calma! Toma, perdi! Ai, ferrou! Nossa, eu consegui! No nível que você está agora, ferrou. Só pode tirar esse bote. É tudo isso? Que quer desafiar um cavaleiro de ouro? Cale-se! Esta batalha ainda não está! Ai, caramba! Ainda perdemos, velho! Vencedor! Um caixão de gelo, mano, parece apropriado. Não, vamos perder, não. Levante-se. Ajuda a gente aí, Sayori. Vamos, continue. Você ainda está vivo. Ajuda aí, Sayori. Você realmente acha que eu vou perder? Aí sim, hein, irmão. Lutem. Esquife de gelo. Não posso cair aqui. Não posso cair aqui, não desse jeito. Ai, tá bom. Se desistir, Yoga. Não quero lutar com você. Só farei se for necessário. Ataque! Toma! Círculo de gelo! Ataque! Defendeu! Fila da mãe! Esquife de gelo! Execução Aurora! Suga pra caramba a execução Aurora dele. Pode, diamante! Camus! Aurora, ataque! Para enfrentar a fúria de um homem que perdeu a mãe! Yoga, livre-se de suas emoções tolas. Pode, diamante! Que eu me esqueça da minha mãe, é isso? Não, não posso. Eu nunca poderia esquecê-la. Eu sinto em seu coração muito amor por sua mãe, mas também muito ódio por mim. Essas emoções vão ser você afastado. Toma. Demais do Cosmo Máximo. E agora? Todo cavaleiro assim. Pegou. Quem vai pegar? O meu pegou primeiro. Aí sim, hein? Trovão Aurora! Ataque! Foda, mano. Yoga. Mano, ele não morreu, velho. Infantis. Agora ele morre. O inimigo está diante de você. Até que você entenda isso. Já era. Vencedor. Mamãe. Da hora, hein, mano. Essa batalha acabou. Vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Sei que não acabou o bagulho, não. É só o que tem? Se lutar contra um cavaleiro de ouro, será derrotado. O resultado é óbvio. Não vou mais perder tempo. Vou acabar logo com isso. Tome isto. O golpe Ferrou. Mais poderoso de Aquário. Execução, Aurora! Esse Cosmo... Caramba, não, mano. Não pode ser... Seiya, sentiu também? É, o Cosmo de Yoga explodiu de repente. Caramba, então, velho. Sumiu completamente. Ah, não. Não pode ser, o Yoga tá morto? Me perdoe, Yoga. Sabe, em vez de deixar que matem você, quis cuidar disso pessoalmente. Afinal de contas, eu sou seu mestre. E este esquife de gelo nunca vai derreter, Yoga. E por toda a eternidade, seu corpo ficará dentro dele. Nunca vai perecer. Caramba, que da hora, velho. Mesmo que sua alma suba aos céus, seu corpo ficará nesta casa vazia para sempre. Adeus, Yoga. Caraca, que tenso, velho. Que tenso, mano. Esse vídeo foi curtinho, mano. Foi uma batalha só, galerinha. Então vamos encerrando por aqui. Só lembrando, galera, se não é inscrito, se inscreve. Se é inscrito, compartilha. Dá aquele gostei, curte nossa página no Face. Se inscreve no canal. Divulga nossos vídeos aí. Dá aquela força, galera. Beleza? Então falou e fui!